Galera, a é minha. Ah, Tem. T2B. Chegando aí. Olha o cara aí, lindinho. Eu vou. Ah, não. Desumilde pra caralho. Olha lá. Olha o Calma, cara. calma. O cara tá no meio, Mata velho. logo. Faltou humildade, Dá acabou, acabou. Dá bullet. Acabou, hein? Dá bullet. Cara, o que que aconteceu? Não entendi muito no final. Me matou o cara que você tinha. Em vez de matar o outro, cara.